caso eles mudaram o ritmo, a questão a tocar o compasso, para assim dizer, não sei se eles usam, não sei se eles têm bem em ação de nós. Não sei como é que eles faziam o ritmo, se faziam sempre o mesmo ritmo, ou se eles foram variando. Elas as duas são usadas, mas normalmente não são usadas ao mesmo tempo. Então, o set de alemão normalmente vai ter dentro do mesmo set dois sets. Com a escala Sandro e outro com a escala Pelo. E normalmente as composições não têm as duas escalas. Normalmente, na música contemporânea de alemão já acontece que eles misturam e misturam vários tipos de alemão. É todo um mundo aberto de possibilidades infinitas. Mas estas seriam as estruturais. Agora é berikut adalah nada-nada dalam bahasa Pelo. C, Do, Ja, Lu, Fa, Mo, Nam, Pi. Thank you.